Retrospectiva 2005. Oferecimento Power Imports, a sua concessionária Kia em Santa Catarina. Domingo no Fantástico. Como planejar o futuro e levar uma vida tranquila depois de parar de trabalhar? Você vai conhecer as dicas de um economista para ter uma aposentadoria livre de preocupações. Os Mistérios do Tempo. Na série Ser ou Não Ser, Viviane Mosé levanta uma curiosa questão. Será que o tempo, como o conhecemos, é uma ilusão? Será que ele significa a mesma coisa para todo mundo? E a reportagem especial sobre a vida de Jesus continua. O estudioso americano vai a Nazaré, onde Cristo nasceu, para investigar. Será que Jesus teve mesmo irmãos? E você vai ver também o resultado de uma incrível simulação. Qual teria sido a aparência da família de Jesus? Domingo, no Fantástico. Jornal da Globo. Oferecimento. Continental Toyota, a sua concessionária Toyota em Itajaí. Boa noite. Nesta última edição do ano do Jornal da Globo, nós vamos falar de festa, das tradicionais simpatias da virada, da corrida de São Silvestre e vamos falar também de futuro. Um estudo do IED, um conceituado Instituto de Pesquisas ligado à indústria, calcula pela primeira vez quanto custa à sociedade manter os municípios brasileiros. Os números, obtidos com exclusividade pelo Jornal da Globo, mostram que em muitas cidades, o dinheiro que custeia prefeituras e câmaras de vereadores faz falta para escolas, hospitais, creches e obras. Isso precisa mudar. Fica aí, portanto, uma sugestão de resolução de ano novo para os governantes brasileiros. E nós vamos mostrar também. Notícia boa! Quem trocar de casa agora não precisa mais pagar imposto de renda. Nossos repórteres mostram as novas regras também para a venda de carros e obras de arte. 440 milhões de reais. Governo anuncia pacote para recuperar as maltratadas rodovias do país. 31 milhões de reais. Última Mega Sena do ano acumula e vai pagar uma bolada. Tem que jogar, né? Se não jogar, não ganha. Está no ar o último Jornal da Globo de 2005. E você vai ver as simpatias amazônicas para a virada do ano e os preparativos do Réveillon mais bonito do planeta. Litoral é o destino de milhões de pessoas nesse Réveillon. Vamos falar ao vivo com o repórter Alessandro Torres, que tem as informações do litoral paulista.